vocês para fazer um tour comigo aqui na barreira de corais, na Lady Elliot Island. Essa área aqui é muito rica, tem uma quantidade de corais muito grande e várias espécies de animais. Então aproveita, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar seu comentário, porque viajar junto é muito melhor. Você já se imaginou estar cercado de milhares de criaturas marinhas dentro das águas azuis do Oceano Pacífico e apreciando a maior barreira de corais do mundo? Eu te levarei para um passeio dentro de um dos patrimônios da humanidade, situado dentro da Zona Verde, uma área extremamente protegida. O coral Key é um santuário para mais de 1.200 espécies de vida marinha e é conhecido por sua abundância de raias-manta, tartarugas e uma variedade espetacular de vida marinha e recifes de corais intactos. São de experiências que nossa jornada é construída. Mergulhar é se jogar nas profundezas do oceano para observar, escutar e apreciar.